Água é água, menino. E aí, ó. A ponte ré, tá só os pilarzinhos lá de fora. Cuida, cuida. Hoje, 5 de junho de 2022. Tô em cima da ponte aqui. Olha aí. Agora é água, menino. Lavando as vagas tudo. Terceiro. Boa noite a todos do grupo Chuva no Sertão. Já faz uma hora e 10 minutos de chuva em Currais Novo. E tem uma coisa, é para glorificar o nome do Senhor Jesus. É espetacular. É só Deus para fazer essa maravilha. Olha aí, já faz 1 hora e 10 minutos. E tem uma coisa, que é coisa maravilhosa, coisa de Deus mesmo, viu? Você dá para observar aí, ó, a belíssima chuva caindo na cidade de Currais Novos, hoje, 4 de junho de 2022, na cidade de Currais Novos, para honra e glória do Senhor Salvador Jesus Cristo. A belíssima chuva, para vocês acompanhar de perto o vídeo aí, ó, da imagem da água descendo, aqui na cidade de Currais Novos, Rio Grande do Norte. Já faz 1 hora e 11 minutos de chuva em Currais Novos, Rio Grande do Norte.